Love is not a place to come and go as we please. It's a house we enter in, then commit to never leave. So lock the door behind you. Sempre ajudar vocês no dia a dia para que esta aliança de vida se firme cada vez mais e vocês, como é da vontade de Deus, possam fazer da caminhada da vida matrimonial uma realização bonita, uma realização feliz, uma realização divina na concretização da vida humana, da aliança de amor de vocês dois, Priscila e Claudio.